Eu sou Guilherme Massal e estamos iniciando mais um programa Leituras Progressistas aqui no canal Dever da Esperança. Olá, eu sou a Débora Vanessa. E o Leituras é o nosso clube de leituras, onde a gente se debruça sobre uma série de livros e outros materiais audiovisuais que tenham como ênfase a defesa da democracia, dos direitos humanos e também do progresso. Nesse momento, a gente está lendo o livro do Projeto Nacional, O Dever da Esperança, do professor de Direito e também político Ciro Gomes. Ao longo de uma série de lives, a gente tem recebido convidados e convidadas muito especiais para discutir e aprofundar as reflexões que o livro traz para todos nós. E agora a Débora vai falar um pouquinho de quem é esse coletivo que está propondo esse debate. Para quem não conhece, o Dever da Esperança é um coletivo de voluntários que se propõe a debater que apoiam o Projeto Nacional de Desenvolvimento proposto pelo Ciro Gomes, que promove debates, discussões, leituras conjuntas no Spaces do Twitter, no Facebook, no Instagram, no Clubhouse e agora aqui no TikTok, também estamos no TikTok, e agora aqui no YouTube. Aproveitando antes da gente dar continuidade na leitura, eu peço para vocês deixarem aqui o curtir de vocês. Se tiverem alguma dúvida, deixem suas dúvidas, comentários, sugestões. Compartilhem com os amigos de vocês para eles acessarem aqui também. Perfeito. E Débora, quem é a pessoa mais que especial para o meu coração que a gente está recebendo hoje para essa leitura? Amanda Anderson. Subi ela aqui para a tela. Olá a todas, todos e todes. Eu sou Amanda Anderson, presidente nacional do PDT Diversidade. Faço parte aí do plano de governo do Ciro Gomes, junto com nossa equipe de 24 pessoas LGBTIs que escrevem essa parte do plano de governo. E eu quero dizer, né, bom dia, boa tarde, boa noite, porque fazendo uma leitura humanista do que é o Plano Nacional, o Projeto Nacional de Desenvolvimento do Ciro Gomes. Vamos lá? Vamos. Amanda, a gente quer agradecer a sua participação. Para a gente é um orgulho, e uma alegria imensa estar com você e uma honra. Então, vai ser muito frutífero esse nosso debate de hoje. Vocês já se conhecem pessoalmente, Débora e Guilherme? Não. E eu posso dizer que eu conheço os dois agora. Ah, pessoalmente, tá vendo? Para Pois quem não é. sabe, o Guilherme estava no centenário de Brizola, lá em Brasília, e acabamos nos conhecendo. E a Débora também esteve conosco lá no Trabalhistas na Parada, que foi realizado no dia 19, agora deste mês, né? Que em São Paulo, na parada LGBTI de São Paulo, na qual nós também levamos o Projeto Nacional de Desenvolvimento para a parada. Então, o nosso trabalho ele não para. O nosso trabalho ele é sempre corrido e de muito, mas muita colheita de frutos. Amanda, na última live a gente terminou, eu perguntei para a Débora e também para o João De Luca, que a gente terminou, que o Ciro ele discute aqui o Brasil que queremos, né? Eu queria que você abrisse essa live falando um pouquinho do Brasil que você quer e que a gente está tanto lutando, tanto trabalhando para isso. O Brasil que eu quero, vamos dizer que seria um Brasil humanista, um Brasil descomplicado, um Brasil que pudéssemos realmente aproveitar tudo que esse país de dimensões continentais tem a nos oferecer. Infelizmente, hoje no nosso país, por exemplo, nós não podemos fazer uma viagem dentro do nosso próprio país, que acaba saindo. Eu, por exemplo, que sou da região sul, se você for para o Nordeste, você acaba gastando o mesmo valor que você gastaria para ir visitar Amsterdã, para ir visitar Portugal. Então, a gente precisa de um país que tenha orgulho da sua origem e que faça com que o seu povo conheça, né, as suas margens, do Oiapoque ao Chuí. Porque nós temos um dos países mais lindos do mundo, um país extremamente diverso, um país plural, e um país que abarca toda essa miscigenação de uma forma calorosa.
O brasileiro é caloroso. Mas, para além disso, nós precisamos de uma economia sustentável, uma economia que faça com que o povo brasileiro tenha dignidade, uma reindustrialização de fato e, novamente, o resgate das nossas estatais. Porque sem as nossas estatais, é sempre o que eu falo, quando as pessoas comentam muito: ah, mas privatização é bom. Eu falo: aham, você tem uma fazenda, vai privatizando, privatizando, terreninho, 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 de repente só sobra a casa da sede. Aí você vai privatizar o quê? A geladeira. Mas aí você precisa da água gelada. Então você vai ter que alugar a geladeira. Para alugar a geladeira com 2 anos, você vai pagar o preço da geladeira. Compensa você a vender a geladeira? Não compensa. Então, a gente precisa fazer essa simetria para as pessoas compreenderem que a privatização de algumas questões, né, ela é necessária, porém de outras que dão lucro para o Brasil e que dão lucro, por exemplo, para a saúde, para a educação, e nós estamos dentro do Partido da Educação, nós estamos falando de um projeto que versa a educação, que versa a saúde, né, que tem polo industrial de saúde, né, que nós temos aí uma educação em tempo integral pregado nele. Então, a gente não pode tirar verba de onde a gente já tem pouco, né, ou deixar aí um teto de gastos que foi colocado pelo Temer em 2016 e que só retira os investimentos na educação e na saúde. Então, a gente precisa desse país mais amplo, desse país mais plural. Então, esse é o país que eu quero. Eu quero um país em que todo brasileiro possa comer em paz, possa estudar, se educar e ser livre, porque é só isso que a gente busca. Sensacional, acho que a sua fala ela sintetiza muito do que a gente discutiu ao longo de todas as lives que a gente tem promovido aqui no Leituras, que é essa parte inicial que o livro que o Ciro propõe da reflexão histórica do Brasil, e agora a gente entra de fato nos traçados do projeto nacional. E isso é bem bacana. Então, convidar o público para a leitura a partir da página 109, O Brasil que temos. A Amanda acabou de falar do Brasil que nós queremos. A gente vai ler agora sobre o Brasil que temos e depois sobre o que fazer para atingir esse país tão potente e que está no âmbito de uma realização, não é um sonho utópico, mas está no campo de realização que a Amanda coloca, que é um sonho que todos nós, trabalhistas, progressistas, cidadãos brasileiros, acreditamos e sonhamos e lutamos todos os dias. Eu acho que a gente pode iniciar. Débora, querida, você tem alguma fala antes? Não, só queria de novo agradecer, Amanda, por ter aceitado o convite. E vamos para a Imagina. leitura. Agora eu sou best de vocês dois. Isso não foi um convite, foi uma convocação. E sempre que eu sou convocado, tem presente. Também. Bom, só deixando, gente, só deixando claro, na página 109 no livro físico e a partir da página 86 no e-book, tá? Ah, Que o perfeito. e-book tem essa diferença. Eu tive que caçar o Brasil que temos aqui, porque na 109 não estava o Brasil que temos. Falei: pera aí, que eu vou no e-book, né? Porque eu vou pelo meu e-bookzinho aqui embaixo. Vamos lá, pessoal, então? Vamos. O Brasil que Desculpa. temos é muito diferente do que queremos. Ele é pobre, brutalmente desigual e ainda tem a proporção de gastos estatal deprimida em todos os serviços públicos, o que eu acabei de falar. A desigualdade é a maior tragédia brasileira. Somos simplesmente um dos 10 países mais desiguais do mundo, só conseguindo ficar atrás da África do Sul, Namíbia, Haiti, Botsuana, República Centro-Africana, Zâmbia, Lesoto e nossos vizinhos Colômbia e Paraguai, mesmo depois de 14 anos de governos autorreferidos de esquerda. Por que ele cita isso neste livro? Porque nós tivemos um desenvolvimento de 50 anos em 5, ali logo no início da década de 50, e o Brasil produzia até a década de 70, semelhante ao que produz a China. Então é bom a gente parar para fazer uma análise que hoje a China é uma potência mundial e que o Brasil poderia estar sendo essa potência mundial, se não voltasse a ser colônia, né? Como está acontecendo com o nosso país, exportando trigo, exportando grãos e importando tecnologia. Seguindo,
Estudo de 2015 mostra que a concentração de renda brasileira supera a de qualquer outro país com informação disponível. A décima parte mais rica da nossa população apropria-se de 52% da renda das famílias brasileiras. O centésimo mais rico de 23,2%. O milésimo mais rico de 10,6%. E pasmem, o meio milésimo mais rico de 8,5% de nossa renda. São índices incríveis e terríveis, como termo de comparação. O meio milésimo mais rico no Uruguai se apropria de 3,3% da renda e na Noruega de 1,7%. Já o discurso midiático do Estado inchado no Brasil é o que se chama uma meia-verdade. Tem muita distorção e desperdício e, por outro lado, muito menos Estado onde ele é necessário. O tamanho médio do Estado brasileiro é a metade do tamanho do Estado nos países desenvolvidos. Enquanto a proporção de trabalhadores empregados no serviço público nos países da OCDE em 2013 foi de 21,3%, no Brasil, segundo a mesma organização, a proporção foi de 12,11 avos a porcentagem. Os Estados Unidos, frequentemente citados como modelo pelos defensores da diminuição do Estado, tem 15,3% dos empregados no governo. Enquanto países escandinavos como a Dinamarca e Noruega, nossa referência de serviço público, tem 35% de servidores. Na prática, esqueça as estatísticas e pense você: o Brasil tem mais ou menos polícia do que precisa. O Brasil tem mais ou menos professores do que precisa. O Brasil tem mais ou menos médicos do que precisa. A alegação de que, apesar de poucos, nossos funcionários públicos são caros também é uma meia-verdade. De acordo com o relatório do Banco Central Europeu, a média dos gastos com salário de servidores públicos na zona do euro era de 10% do PIB em 2008. No Brasil, o gasto com salários de servidores em 2013 foi de 4% do PIB. E não custa lembrar que o PIB per capita europeu é, em média, 3 vezes maior do que o nosso. Como se não bastasse, mais uma vez no Brasil, os valores médios escondem nossa brutal desigualdade. Para uma correta avaliação do gasto salarial com servidores no Brasil, é preciso comparar o vencimento entre os poderes e dentro do próprio executivo. Em 2013, a despesa salarial mensal, perdão, média do Executivo Federal foi de R$ 6.968, ou seja, menos da metade da vigente no Legislativo, R$ 14.069, e no Judiciário, R$ 13.276. Dentro do Executivo, ainda há fortes assimetrias. A média salarial do Banco Central, por exemplo, era de R$ 20.113, quase 3 vezes maior que a média do executivo e 2 vezes maior que das despesas públicas, que era de R$ 10.776. Distorções injustas precisam ser eliminadas. Porém, mais uma vez é preciso deixar claro, sem demagogia, que não será daí que poderá sair o dinheiro que tão desesperadamente nos falta para investir. Ou alguém em sã consciência pode achar que o salário de R$ 2.415,89 de um professor da prefeitura da cidade mais rica do Brasil, a cidade de São Paulo, é um salário de Marajá. E ao contrário da propaganda liberal sobre a falta de retorno do serviço público a nossos impostos, a verdade é que com os recursos que efetivamente chegam aos sistemas de educação e saúde, o Brasil opera milagres. Eu compreendo a revolta da classe média brasileira com a falta de retorno dos impostos, pois ela paga dobrado para viver ao ser descontada na fonte pelo imposto de renda, sem ter como dele se evadir. E por não acreditar nos serviços públicos, paga por saúde, educação e segurança privadas. Evidentemente, apesar disso, nossos serviços públicos estão muito aquém dos oferecidos pelo Japão, Canadá e Estados europeus, padrão desejado pela população brasileira e cobrado por sua imprensa. Os motivos principais são basicamente três.
E não são nem a incompetência, nem a corrupção, nem o desperdício, apesar dos maus exemplos existirem. Esses motivos são muito simples de entender para quem não quer simplesmente odiar a educação e a saúde públicas. Somos hoje, em média, 3 vezes mais pobres que os países europeus e ainda pagamos menos impostos sobre a riqueza total produzida do que eles. Como se não bastasse, de nosso pobre orçamento saem centenas de bilhões, cerca de 10% dele, todo ano para o pagamento de juros exorbitantes. Não há mágica que possa compensar esse subfinanciamento. Sim, apesar da propaganda desinformativa, nossa carga tributária é menor do que a europeia. Como ela está concentrada nas costas dos pobres e da classe média, a maioria dos eleitores costuma se indignar quando esse mero fato é lembrado. Meu dever, no entanto, é fugir da demagogia e tentar explicar a verdade ao povo brasileiro. A carga tributária média na Europa, em 2014, foi de 41,5% do PIB. Para citar alguns dos países europeus de melhor nível de vida e suas cargas naquele ano, temos a Bélgica com 47,9%, a Dinamarca com 50,8%, a Alemanha com 39,5%, a França com 47,9%, a Itália com 43,7%, a Noruega com 38,9% e a Finlândia com 44%. Já no Brasil, segundo o Tesouro Nacional, a carga tributária em 2017 foi de 32,36% do PIB. E nossos impostos incidem sobre uma base média de riqueza muito, muito menor. Em 2016, nosso produto interno bruto per capita, ajustado por paridade de poder de compra, ou seja, o índice que mede o quanto produz em média cada cidadão brasileiro, foi de 15.127,81 dólares. O da Finlândia foi de 43.052,72 dólares. Bélgica, 46.383,23 dólares. Alemanha, 48.729,54 dólares. Dinamarca, 49.695,96 dólares. França, 41.466,26 dólares. E Noruega, 59.301,67 dólares. Para resumir, enquanto o Estado dinamarquês tem, em média, 25.245,54 centavos de dólar para gastar anualmente por cidadão para prover saúde, educação, segurança, judiciário e previdência, o Estado brasileiro tem 4.904,43 dólares para os mesmos objetivos. Exigir serviços da mesma qualidade é inaceitável e mais do que irrealista, sobretudo se lembrarmos que gastamos hoje o equivalente a 25% de nossa arrecadação com os juros de nossa dívida interna. O fato de estarmos pagando esses juros com mais dinheiro emprestado não diminui, mas aumenta essa tragédia, transferindo seus custos para o futuro. Acho que agora eu vou seguir. Finalizando, então, na página 112, mais 1, todos os gastos públicos no Brasil, à exceção do serviço da dívida, estão extremamente deprimidos. Consideremos o exemplo da saúde. Caso pertencesse ao SDE, Organização de Cooperação Econômica entre os Países Desenvolvidos, que ainda não inclui o Chile e o México, o Brasil seria simplesmente o antepenúltimo em gastos per capita em saúde, atingindo menos de um terço da média da OCDE. Para piorar, teríamos igualmente a terceira pior proporção de gastos públicos em saúde. Ou seja, a maior parte desse gasto per capita é privada. Com nossos 3,6% do PIB de gastos públicos em saúde, ficaríamos somente acima de Turquia e México. Então, tudo se resume ao fato de sermos muito mais pobres, pagarmos menos impostos e brutalmente mais juros do que os europeus. Não é a corrupção ou a incompetência que nos faz ter serviços públicos piores.
O fato de, apesar de tudo isso, ainda oferecermos um precário sistema universal de saúde e de educação é quase um milagre. Mas esse milagre, entre aspas, tem nome: o trabalho dos servidores do Estado. Esse reconhecimento não desconsidera meu testemunho de que muitos brasileiros são maltratados em postos de saúde, que muitos jovens brasileiros têm mais medo da polícia do que de bandidos nas comunidades, ou ainda que aqui e ali a exacerbação corporativista transforma partes do nosso serviço público em verdadeiras castas. Então, fechando esse tópico, né, sobre o Brasil que nós temos, eu pontuei algumas questões que o Ciro traz aqui e eu fico naquele questionamento que ele propõe ali no início, Amanda. Ele fala que a gente teve, no mínimo, 14 anos de governos progressistas ou até governo social-democrata, se a gente pegar ali o que o FHC propunha como discurso, pelo menos. Então, a gente vê essa questão da desigualdade social, ela muito acentuada nesse país, o aumento da concentração de renda, ele denuncia essa concentração de renda. Em outras partes do livro, ele vai denunciar que essa concentração, ela inclusive aconteceu nesses governos progressistas, não vem só de antes, ou agora com o governo do Bolsonaro e antes com o Temer, e também essa questão das discrepâncias entre o funcionalismo público e os serviços que são ofertados e o que a gente paga de impostos e a gente recebe de volta. E assim, e o que a gente recebe de volta do pagamento dos impostos, sabendo que a única dessa do que a gente paga mesmo, que é a dívida certa, que não está em decréscimo, né, ao longo desses anos, é o pagamento real da dívida, que continua sempre a subir e nunca para. Aí eu queria, assim, que você pudesse falar um pouco para a gente, como é que a gente lida com essas contradições? Tivemos governos progressistas, ou que se diziam progressistas, mas que não resolveram a gênese dessas problemáticas que estão no cotidiano e na ponta da vida de cada um dos brasileiros. Pode deixar seu cachorro latir, porque todos os animaizinhos fazem parte da nossa live. Eu estou aqui com três crianças e todo mundo sabe disso. Todo mundo sabe que eu tenho três crianças, de repente eles começam a latir, eles fazem uma bagunça porque eles querem contribuir com a nossa leitura, né? E eles só sabem latir, então é assim que faz. Na verdade, se você fizer uma análise, Gui, antes nós fazíamos o pagamento da dívida externa, que era aí uns juros de 3 a 5%, né? E aí, quando se comprou essa dívida externa e trouxe isso para uma dívida interna no Brasil, nós passamos a pagar esse juro, nós, povo brasileiro, nós passamos a pagar 23 a 27% de juros. Então, tudo que nós ganhamos, 23 a 27%, eles vão para pagamento desses juros da dívida, que é uma dívida agora interna. Então, a gente precisa fazer uma análise que isso foi também provocado por um governo progressista. Quem comprou a dívida externa do Brasil foi um governo progressista, que falou que pagou a dívida externa e, na verdade, fez uma migração da dívida para a dívida interna. Só que poucas pessoas vão pesquisar isso para saber. E isso é um grande problema. E aí é onde nós temos exatamente hoje a culpabilidade, e a gente viu isso nesse governo que foi eleito, que agora se fim desse ano, graças a Deus, a gente viu o quê? A primeira coisa que ele fez, e uma dos ataques dele era ao serviço público, que o serviço público era inchado. E a gente consegue, através dos dados, comprovar que o serviço público no Brasil ele é deficitário. Não adianta você achar que você vai tirar funcionários públicos, porque não foi o que ele fez. Ele, na verdade, tirou ministérios, mas criou novos cargos públicos, porque esses ministérios foram absorvidos por outros ministérios, e esses ministérios continuaram tendo um subsecretário que tem o poder de ministro. Então, houve ali só uma fusão dos ministérios, e isso as pessoas também não analisam para poder falar. Mas precisou de mais pessoas para dar conta da demanda. Então, inchou-se o Serviço Público Federal para poder dar conta dessa demanda, porque a maioria nesse inchaço são pessoas contratadas, não são pessoas concursadas, porque o Brasil ele perdeu a prática dos concursos públicos. E isso, agora vamos falar de uma realidade
por exemplo, aqui do Paraná, nós temos hoje de guardas municipais em Curitiba mais do que existe de polícia militar em todo o estado, para se ter uma noção. Então, as pessoas não conseguem compreender que está se passando a obrigação do pagamento do funcionalismo público para os municípios. E os municípios acabam tendo o seu orçamento deficitário. E é onde a gente vê que essa arrecadação, esse PIB que está sendo gasto com a população brasileira, ele acaba sendo um PIB irrisório. Se você pegar 4 mil dólares e dividir entre saúde, educação, segurança pública, você vai ver que não fecham as lacunas. E que os municípios eles estão precisando fazer todo um samba para poder fechar suas contas mensais. E nós temos hoje 23 estados no Brasil que estão em débito com a União. Por quê? Porque exatamente essa conta não fecha. E a partir da PEC 36, que foi ali em 2016, após o golpe da Dilma, nós tivemos ainda o congelamento por 20 anos dos investimentos que seriam feitos em educação e saúde. E hoje nós vemos universidades públicas extremamente depredadas, nós vemos hospitais que qualquer chuva está caindo teto e não tem dinheiro para reforma. Porque se entrar um dinheiro para a reforma, nós temos o teto da PEC 36 que não permite que passe, que é só, não esqueçam, em 20 anos é o congelamento do repasse que vai ser corrigido só pela inflação. Então, se você parar para pensar, quantas crianças nascem em um ano? Daqui 5 anos, quantas crianças vão precisar da escola primária? E o governo, a União tem que repassar para os municípios têm a obrigação da aplicação. Só que aí você não tem dinheiro para construir novas escolas, você não tem dinheiro para contratar novos professores. E o que que você faz com isso? Você incha uma sala de aula. E hoje nós temos salas de aulas com 50, 60 crianças. É uma criança que não vai se alimentar. Muitas crianças, a gente sabe, no Brasil atual que nós vivemos, 33% de 33 milhões de pessoas vivendo à margem da fome. Muitas crianças, a única comida que ela tem no dia é exatamente a comida que ela recebe na escola. E aí essa comida também fica deficitária. O professor, ele não consegue educar. Nós temos cada vez mais professores com afastamento, justamente por causa disso. Porque se você que é pai e mãe, conscientize-se. Se três crianças para você te deixam com a cabeça conturbada, muitas vezes dentro de casa, gritando, falando ao mesmo tempo, imagine um professor da rede pública com 60, 70 alunos dentro de uma sala de aula. Você realmente acha que essa criança vai absorver algum aprendizado? Então, nós precisamos colocar, e isso é um ponto primordial dentro do projeto do nosso projeto nacional de desenvolvimento, é o aumento deste repasse para educação e saúde. Até porque nós vimos agora, na Covid, que o maior erro foi a aprovação da PEC 36, com o número de pessoas que tivemos internadas, hoje, pessoas que ficaram internadas durante 15 dias nos Estados Unidos, né, que tem lá contas de milhões agora para pagar e estão indo morar na rua, entregando suas casas para pagar contas hospitalares, as pessoas no Brasil ficaram um mês, 2 meses e não tiveram nenhum custo. Então, foi graças ao SUS. E a gente precisa ter essa consciência, e a gente precisa colocar a mão na consciência e entender que nenhum gasto público com funcionalismo, com educação, com saúde, ele é um gasto exacerbado, ele é um gasto necessário para que a população seja contemplada com todos os direitos constitucionais garantidos. Amanda, só pegando uma carona no que você colocou, Mas antes, deixa eu fazer um comentário, Débora. O Gui, ele fica todo engessadinho fazendo o programa Leituras Progressistas. O Guilherme é muito divertido. Ele tá todo engessado. Fica com medo do Guilherme dele ter um infarto ali e cair pra trás, gente. é emoção. Vocês vão ter que mandar. Muda aí. Vamos lá.
Pegando uma carona no que você colocou, para além da dificuldade do número de alunos nas salas, tem o fator da falta de alimentação, de uma alimentação de má qualidade ou insuficiente, porque como que assim, é uma dificuldade para a formação do corpo físico e atrapalha toda a estrutura. Então, assim, além da dificuldade de. Aí você tem a questão da dificuldade de concentração e a dificuldade de absorver aprendizados. Também tem esse fator, né? E a falta de estrutura também. E achei interessante a sua colocação sobre esse acúmulo, porque funcionário público aqui no Brasil realmente faz milagre, né? Tem um exemplo aqui. Minha mãe é funcionária pública, minha mãe é psicóloga. E ela atende crianças, agora não, que agora mudou de setor, mas até nos últimos 17 anos atendia crianças com todo tipo de deficiência, mas ela tinha principalmente alunos com autismo, assim. E eu me recordo de muitas vezes ela tirar dinheiro do bolso para comprar os testes, ou então ela tirar dinheiro do bolso e comprar material para trabalhar, comprar jogos, comprar, porque não tem. E ela falou assim: "Ah, eu preciso disso para trabalhar". Eu falei assim: "Nossa, mas isso é muito dinheiro". Mas ela falou assim: "Eu preciso". Então, assim, ela tira o dinheiro do bolso para investir para poder fazer o trabalho dela bem feito. E assim, eu não, e acredito que muitos outros funcionários em outros setores façam o mesmo, né? Então é uma coisa que a gente precisa parar para pensar, assim. E assim, não é que não tem dinheiro, o dinheiro ele vai para o lugar. É bem a questão política mesmo, né? Para onde o dinheiro vai ser é direcionado? Vai para a dívida, aí você não pode investir, e aí assim. Enfim, uma coisa que me chama bastante atenção é que o Ciro ele coloca que, independente de todas essas dificuldades, a questão maior não, não, o problema maior não é só a corrupção, o desperdício, mas é a política pública adotada mesmo, né? Então, a questão é a gente repensar esse modelo político para poder corrigir essas distorções. Enfim, era esse, só isso, só queria fazer esse comentário. Débora, e só pegando também o gancho das duas falas, essa questão de que o funcionalismo público, o serviço público no Brasil opera realmente um milagre. Eu acho que o primeiro milagre é existir de fato, né? A nossa Constituição, ela é muito ampla, é uma Constituição muito bonita, dá toda a estrutura teórica, né, e jurídica para um estado de bem-estar social, mas a gente não consegue colocar isso em prática. E o pouco que funciona, a gente ainda consegue ter alguns exemplos muito significativos. Eu acho que um exemplo muito interessante é que, apesar da questão de que precisamos de ter mais investimentos na educação e na saúde, óbvio, é claro, só que a gente precisa de instrumentos e de práticas que realmente funcionem. Lá na frente, quando o Ciro falar de educação, ele vai apontar que no Ceará hoje se gasta menos do que no estado de São Paulo por aluno, porém, pelo modelo, pela proposta metodológica, pedagógica que foi implantada no Estado, eles têm ganhos maiores nos índices do IDEB e de outros índices educacionais e também até mesmo de saúde. Então, essa também essa questão de ter gestão, né, de saber qual política vai ser adotada para poder racionalizar o dinheiro, porque a gente sabe que também os recursos são limitados. E outra questão que eu acho que é muito interessante é que, se os recursos são limitados, a gente tem no funcionalismo público essa discrepância que o Ciro denuncia. Quem são os marajás? Estão no Poder Judiciário e, em partes, também nos serviços militares. A gente não pode esquecer de dar nome aos bois, e quando ele depois vai apontar lá na questão da Previdência, o maior déficit da Previdência é por conta dos militares, que não pagam a sua parte exata ou necessária, e o trabalhador que trabalha de sol a sol, às vezes sequer vai ter direito a uma aposentadoria por conta
da precarização do trabalho que a gente está vivenciando e todas essas questões que a gente está vivendo assim hoje, vendendo o almoço, né, para poder ter a janta, e se pensar, será que vai ter janta? Para algumas pessoas, talvez não. Isso são coisas que já estão na realidade. E pensar essa questão do futuro. Se a pessoa hoje ela não tem uma carteira assinada, e há uma demonização muito grande dessa questão da carteira assinada, o que que vai garantir se essa pessoa adoecer, quando essa pessoa estiver mais velha, e tudo isso? E, pelo andar da carruagem que a gente está avançando enquanto nação, vão só destruindo os direitos trabalhistas, a gente não consegue crescer, porque o problema não são os direitos, não é esse o entrave, o problema é outro, é o modelo econômico, como o Ciro, como nós sempre temos denunciado aqui nas nossas lives e nos outros espaços que a gente participa, e tem um reflexo muito profundo, que é uma questão que eu queria que a Amanda trouxesse, que é sobre se isso para a camada social já é muito patente, ele cita da questão da classe média, que paga duas vezes, paga a educação pelo imposto e paga a educação privada, paga o plano de saúde, paga a educação pública pelo imposto, paga a segurança privada, paga a segurança pública, mas também outros instrumentos de segurança privada. E para aqueles que são as populações, as maiorias minorizadas, né, os grupos políticos minoritários, principalmente mulheres, negros, indígenas, onde é que estão nesse cenário, né? Como é que estão vivendo e como é que a gente tem uma perspectiva nesse ambiente? Mas você sabe que, por exemplo, uma das análises que nós podemos fazer é a partir de agora, que nós tínhamos 13,8% do nível de desemprego no Brasil e baixou para 9,8%. Só que esse 9,8% foi, na verdade, o crescimento não de CLTistas, mas de pessoas contratadas em processo temporário. E é uma coisa, por quê? Justamente para que não haja o pagamento de todas essas demandas. E a gente, com tudo isso, como você citou, Gui, nós vamos chegar num ponto em que hoje a nossa captação previdenciária ela vai ser insuficiente justamente por causa desses inchaços, e quem paga é sempre a parte mais fraca da corda. Sempre vai ser a pessoa. E aí, quando as pessoas falam que existem, né, as questões das milícias ou o próprio traficante nas favelas e que a pessoa que é de baixa renda ela precisa estar ali mais alinhada com o traficante do que com a polícia, e por isso ela tem medo da polícia, é justamente por isso. Porque a polícia, quando ela entra hoje numa área periférica, ela não entra. A impressão que dá é que todos são bandidos. E isso a gente viu um colega nosso lá do Congresso Nacional que simplesmente o policial mirou e atirou, entendeu? E ele gravando, ele estava fazendo o serviço dele numa periferia lá do Rio e o simplesmente mirou e atirou. E sorte que não acertou nele, mas acertou a questão de meio metro dele o tiro. Então a gente precisa fazer uma análise de como a gente pode trazer de volta essa confiabilidade nas forças de segurança, de uma maneira que as pessoas acreditem muito mais hoje na força de segurança do que no traficante que está ali cedendo para ele o bujão de gás que ele não tem condições de comprar. E a gente precisa lembrar que tudo, tudo na vida gira em torno de alimentação. As pessoas buscam alimentação. Então você não tem como fazer tudo isso sem um investimento e uma análise profunda de Brasil. Então a gente precisa cooptar dos mais ricos, fazer esse enxugamento, porque os mais ricos são os que menos pagam impostos. Se você tiver uma Brasília, você vai pagar o licenciamento dessa Brasília, por mais que não pague IPVA, mas o cara que tem um iate, ele não vai pagar um centavo. E a gente precisa trazer essa realidade para o Brasil de que essas pessoas precisam pagar muito mais impostos e não a pessoa que está aqui na periferia sofrendo para ter o seu pão de cada dia. Então, a partir disto, a partir desta conscientização, e isso o Ciro traz muito bem delineado no seu plano de governo, e também dentro do Projeto Nacional de Desenvolvimento, só assim a gente vai conseguir fazer com que o Brasil cresça. Tratando os iguais como iguais e os desiguais na medida da desigualdade. Isso é uma tese aristotélica, né?
e a gente precisa lembrar dela depois de tantos séculos, a gente precisa continuar falando a mesma tese. Mas é necessário a gente puxar, trazer esses iguais, chamá-los aqui para que paguem muito mais impostos, para que a gente possa fazer essa transferência para as pessoas que mais precisam no Brasil. Porque senão o Brasil vai continuar nessa desigualdade, né? Que aí é o Brasil em 200 países, né? Só é o terceiro que tem a maior desigualdade no mundo. Então a gente precisa fazer uma análise mais profunda do porquê que isso está acontecendo. Muito bom. Ele Então, ficou muito engessado. eu fico muito sério. Não Débora, coitado, ele vai rir hoje o dia inteiro. Agora sou eu que sigo. isso. Então vamos lá. O que fazer agora? Enquanto pensamos e temos que pensar no país que queremos construir para os nossos filhos, temos que enfrentar na partida a maior depressão da nossa história. Completamos em 2019 a pior década em matéria de desenvolvimento econômico dos últimos 120 anos. A radiografia desse terrível número se encontra por qualquer ângulo que se deixe considerar. Do segundo mandato da Dilma para cá, são 13 mil indústrias fechadas, 5 milhões de pequenas empresas às portas da falência, 13 milhões de desempregados, 4,2 milhões de brasileiros. De brasileiros, recorde histórico empurrados para a informalidade. 63,5 milhões do Brasil com o nome sujo no SPC e Serasa. 65% das famílias, recorde histórico, endividadas em mais de 1 trilhão e 200 bilhões. Velha? E 200 bilhões. Ô, gente, de endividamento empresarial. Eu só quero fazer uma pontuação aqui, uma ressalva, que esses dados eles foram cooptados antes da pandemia de Covid. E é bom a gente fazer essa ressalva. Sim, o meu celular é um sapinho coachando. Vocês vão ouvir minha cachorra roncando, meu sapinho coachando. Aqui a vida é animal. A vida é literalmente animal no meu quarto. Foi esse. É literalmente, ó, é meu sapinho coachando. E a gente precisa lembrar que esse livro, ele não puxa a realidade pós-pandemia. As empresas fecharam muito. Então, quando a gente para pensar que 5 milhões de empresas estavam à porta da falência neste período, hoje nós temos esses 3 milhões na realidade da falência. Então, nós temos, e isso a gente pode constatar em qualquer saída pela cidade. Em todas as cidades você vê portas fechadas, comércio fechado, lojas para alugar, e isso mostra a que ponto nós chegamos na economia do Brasil. Enquanto isso, o governo Bolsonaro promete dobrar a dose de veneno que está matando o país desde o fim do primeiro mandato de Dilma e acabou de fechar um outro acordo com a Rússia. Nós somos o país que mais importa, né? Que mais importa agrotóxicos da Rússia. Corte de investimento público, congelamento de salários, eliminação de direitos e juros altos na ponta para os consumidores e as empresas. Reconheço aqui que uma política acertada do governo tem sido, até a última revisão deste livro, a queda da taxa Selic, num nível jamais produzido pelo governo do PT. Mas essa medida, que melhora as contas públicas, não tem se refletido na queda dos juros oferecidos aos consumidores e às empresas pelos bancos nacionais, o que continua sufocando a atividade econômica. Uma tentativa de ajuste feita no lombo da classe média e baixa, enquanto os ricos seguem com seu paraíso fiscal terrestre. Neste sentido, também, a gente precisa comentar que, quando esse livro foi escrito, a taxa Selic estava em queda, e hoje a taxa Selic é uma das maiores dos últimos 20 anos. Né? Então, também flopou, não deu certo, né? Vamos lá, a gente vai fazendo essas pontuações para a gente ter essa margem. Não acredito que este governo vá fazer diferente do que seja tarde demais. O que acreditamos que deveria ser feito para debelar a emergência da crise é um conjunto de quatro linhas de ação imediatas. Precisamos consertar os quatro motores mais importantes da ativação do crescimento econômico colapsado: o consumo das famílias, o investimento empresarial, o investimento público e a política industrial e de comércio exterior.
É, só a título de informação, abri aqui o site do Banco Central. A Selic hoje está 13,25. Quando o Ciro escreveu esse livro, mais ou menos, a Selic. 6,3, acho que é 5,8. Não, isso, estava em queda e está assim, subindo vertiginosamente. Agora 13,25. Ela estava 5,8 quando ele escreveu o livro e agora ela está em 13,8. Salvo engano, 13,7, 13,8. 3,5 aqui no Banco Central. É. Então, é para as pessoas terem uma noção. E assim, o que as pessoas precisam também ter noção, e é muito bom a gente parar aqui nesse parágrafo para fazer uma releitura, é que 54% da arrecadação do município e do estado, ele é o giro no comércio interno. Então, é uma coisa que a gente precisa fazer uma análise gigantesca, gente, sem noção. Porque se você diminui, é meu sapo, não adianta rir, Débora, vai ouvir meu sapo. Se você diminui o poder de compra dessa população, um poder de compra que seja de alimento, você diminui o giro do capital dentro do próprio município e estado. E assim você também diminui a arrecadação. Diminuindo essa arrecadação dentro do estado e do município, a Débora vai ficar rindo a madrugada, a noite inteira do meu sapo. Diminuindo essa arrecadação, você vai trazer o quê? Mais incidência de juros. Porque daí você precisa de aumentar o valor para compensar de um lado e de outro. Então essa balança não fecha, essa conta não fecha. E é isso que a gente está vivendo agora na atualidade. Vamos lá. Recuperar o consumo das famílias. Estamos acostumados a analisar o PIB pelo lado da oferta, da produção, como quando afirmamos que a participação da indústria na produção nacional voltou aos níveis de 1910. Mas o importante, quando queremos avaliar os principais fatores que levam ao crescimento, é analisá-lo pelo lado da demanda, ou seja, de quem consome o que é produzido pelo país. Cerca de 60% do consumo do que é produzido no Brasil vem das famílias brasileiras. O consumo das famílias é produto imediato de três fatores: emprego, renda e crédito. Emprego e renda vêm depois. No crédito pode-se agir agora. Temos hoje 63 milhões de brasileiras e brasileiros endividados, com o nome sujo no SPC e na Serasa. São, de forma geral, cidadãs e cidadãos que compraram no cartão de crédito ou fizeram crediário e foram surpreendidos pela crise e pela alta dos juros no governo Dilma. Isso tirou sua capacidade de contrair pequenos financiamentos e, portanto, sua capacidade de consumo. A primeira ação para reaquecer a economia deveria ser restituir gradualmente a capacidade de financiamento das classes média e baixa, com um programa de refinanciamento governamental que ajudasse nossos compatriotas a limpar o nome no SPC e Serasa. A dívida média de cada pessoa com nome sujo no Brasil, no fim do ano de 2018, era de R$ 4.200. Mas cerca de 80% disso era somente juros sobre juros, multas, comissões de permanência e outras taxas. No Brasil, os juros ao consumidor são os mais altos do mundo, mais de 4 vezes maior do que a maior taxa de nossos vizinhos latino-americanos. Abaixo, há uma lista atualizada do custo das modalidades de crédito ao consumidor até o momento da última revisão. As empresas costumam oferecer planos de refinanciamento individualizados quando avaliam que as dívidas se tornaram impagáveis. O que proponho é que o governo federal use sua força para negociar coletivamente essas dívidas com os credores, conseguindo o máximo de desconto nelas e derrubá-las para uma média de R$ 1.400, o que representaria um desconto médio de 70% na dívida. Nos atuais leilões da Serasa, o cidadão desprotegido consegue até 90% de desconto. Em conjunto com a renegociação das dívidas, se abriria uma linha de financiamento nos bancos públicos e nos privados que desejassem participar do programa. As pessoas poderiam parcelar seus saldos devedores já com desconto em até 36 vezes e 3 meses de carência. Com juros decentes e dívida descontada, estimamos que cada parcela média mensal ficaria em torno de R$ 40 por mês.
Assinando o contrato de parcelamento, o nome do devedor já seria retirado do cadastro negativo. A garantia desses milhões de microfinanciamentos viria de um sistema de aval solidário muito bem sucedido em regiões do Brasil, como no programa Crédito Amigo do Banco do Nordeste, que apresenta uma taxa de inadimplência de apenas de 1,4%. Nos últimos dois governos, o Brasil gastou 354 bilhões para perdoar a dívida de empresas e empresários com a Receita Federal e a Previdência, por meio do refinanciamento de dívidas fiscais, o Refis. Que motivo pode ser dado para considerar populista esse tipo de programa que ajuda as empresas e seus proprietários, é racional e desejável economicamente e limpa o nome dos pobres e da classe média, recuperando sua capacidade de financiamento e senso de dignidade? Infelizmente, no Brasil, tudo que é voltado para ajudar o povo diretamente é taxado de populismo pela direita. Mas nós vemos a economia como um instrumento para promover a felicidade humana, e não como um fim em si mesmo. Deixa eu fazer uma pontuação aqui, Débora. O que as pessoas não sabem é que a maioria do que nós pagamos de juros, né, até mesmo no parcelamento do cartão de crédito, entre outras coisas, já é exatamente com esse acréscimo da perda provável, né, que eles falam. E quando você vai financiar um carro e você vê que está uma taxa extremamente abusiva, você está financiando esse carro já com o risco da perda iminente. Então, por isso, esse juro ele é excessivo. Assim como os juros de uma casa. Por exemplo, hoje no Brasil, se você financia 300 mil reais, vamos colocar, você vai pagar 900 mil reais. Justamente por quê? Porque existe a perda, né? Ali, a perda provável. Então, e aí o banco ele compensa com as outras perdas que ele tem de parcelas e ele joga naqueles que são as pessoas adimplentes. Como a gente sabe disso? É só você fazer um cálculo básico ou ver agora a realidade do que foi o FIES. Acho que foi a canetada do governo que estava te pedindo para ser uma pessoa inidônea. Porque as pessoas que estão sendo idôneas e que estão pagando os seus FIES em dia, essas pessoas não tiveram nenhum desconto. As pessoas com atrasos no FIES tiveram até 92% de desconto em toda a dívida. Não era só nos juros, não era só amortização. Então, é você dar um aval para que a população seja desonesta. Porque a pessoa que está sendo honesta, ela não vai ter a mesma garantia. Então, é isso que o banco faz. Amanda, e agora tem um ponto, você citou sobre essa questão da casa, tem um projeto, né, que foi aprovado na Câmara, que pode tomar a única casa da pessoa. Que não podia antes, porque era o único bem familiar, né? Então a pessoa pode ir para a rua. E aí, quando você olha as economias de primeiro mundo, e eu gosto muito que o pessoal sempre vai na questão estadunidense, mas eu sempre comparo com a Suécia, a Suíça. Lá, se você parcela alguma coisa, o juro ele é de 3% ao ano. 1 a 3% ao ano. Só que se você for fazendo amortização, esse juro ele chega a cair a 0,5% ao ano. Então, quando você vai, por exemplo, trocar, e você vê muito isso no Canadá, até mesmo nos Estados Unidos, as pessoas falam assim: ah, eu preciso pagar minha hipoteca, porque lá as pessoas se baseiam no valor que elas pagam de prestação. O seu salário é dividido nos valores das prestações que você paga. Você nunca pensa na dívida como um todo. E você pode trocar a hipoteca. Se você trocar de casa, você troca a sua hipoteca. Então você pode melhorar sua casa se você melhorou de salário. No Brasil, isso não acontece. Você tem que quitar este bem para daí você fazer qualquer tipo de negociação. Então, só para lembrar que isso é essencial para a economia de um país. A economia de um país, ela gira com juros mais baixos, você alimenta muito mais a economia do país. Porque com juros altos, você não consegue fazê-lo. Só isso, assim, essa pontuação que o Ciro coloca aqui para a gente dar aquela traduzida aqui. Perfeita. Eu tenho uma pergunta um pouco pessoal, mas assim, pegando ali um pouquinho do Conexão Rebelde, né, do jeito que é o Conexão. E aí, o nome de quem é que tá no SPC? E no Serasa?
do Eu não pobre? vou meu nome está sujíssimo. Ah, não, o meu não tá, mas você sabe por quê? Olha, vou te falar o que eu faço, meu bem. Se alguém pagasse alguma coisa por esse corpo, eu tava vendendo. Mas como tá custando no máximo R$ 5, não tá rolando. Então, a gente tá, assim, a gente se esperneia, porque, por exemplo, eu sou uma pessoa que mora com os meus pais. Então, nós juntamos rendas. A gente junta a renda do meu pai, da minha mãe e a minha renda, para que a gente possa fazer uma composição e ter uma vida estável. Então, se, por exemplo, eu saio de casa, a minha renda é perdida. E aí, meu pai e minha mãe não conseguem manter o que se tem hoje. Então, sempre vou estar. E o pessoal fala: ah, você mora com seus pais? Eu falo: mais ou menos, né? Porque eu moro com eles moram comigo e a gente vai seguir na vida. Porque é exatamente isso. Mas por quê? Para se ter hoje um bem-estar familiar, muitos filhos estão voltando para a casa dos pais e assumem contas dentro das casas dos pais. Justamente a Débora está ali, que não nos deixa mentir, eu estou aqui, que não deixo mentir, o Guilherme é o único que mora sozinho aqui, né? Eu mudei Também. para aqui, vó, voltei. Também Bom. não nos deixa mentir. Então, por quê? Porque com essa composição de renda, você consegue ter uma vida um pouco mais digna. E vamos lembrar que muitas famílias hoje vivem com um salário mínimo para 7, 8 pessoas. Nós ainda somos privilegiados. E a gente precisa lembrar disso. Nós ainda somos privilegiados. Então, essa composição é o que eu falo que são os novos formatos de família, justamente para que a gente não entre no SPC no Serasa. Você voltou para casa da avó porque, né, tá com o nome sujíssimo, depois que se lascou toda, voltou para casa da avó, né? Eu já aproveitei e falei, quando eu cheguei na casa dos meus pais, eu estava igual você, Guilherme. Fui refinanciando, parcelando, fazendo, acontecendo, para poder voltar a ter crédito. Exatamente. Justamente por causa disso. Mas eu precisei voltar para casa dos meus pais para isso, para me estabelecer. E agora eu falo que eu vou sair, meus pais falam, mas se você sair, né, e tem internet, porque eu pago todos os telefones, a internet, né, a TV a cabo, essa parte é minha, e aí não dá para sair. Então a gente vai aí ficar até ad eternum, né, porque para a gente manter aí pelo menos o mínimo de dignidade possível para se viver. Com certeza. Débora, para te inserir nessa discussão, eu tenho uma pergunta. Você acha justo o governo fazer refis aqui perdoar bilhões de empresários ou fazer financiamento contínuo, que claro que faz refinanciamento todo ano? E para o povo que é mais pobre, o pessoal ri da proposta do Ciro, porque tem muita gente que fazia piada em 2018 do SPC Ciro, e hoje a Amanda deu um exemplo, né? A questão do FIES. Era uma proposta do Ciro já em 2018 ou de antes. Aí, saber, tu acha justo isso? O que que a gente precisa fazer para mudar isso? Nossa, que pergunta complexa. eu não acho justo, mas assim, em partes, porque o Refis ele tem um propósito dentro aí lá no, na questão do fisco, mas a questão é o uso que é feito, que é distorcido, porque assim. Muita gente vai e faz o refinanciamento, e aí, assim, você paga a primeira parcela para suspender a execução fiscal, e aí depois não paga mais. E aí você mexe no movimento toda a máquina pública. A questão é, você tem muita gente que precisa desse refinanciamento justamente pela carga tributária que você tem com relação às empresas. Eu estou falando de gente comum, tá? Eu não estou falando de milionário, bilionário, enfim. Mas, curiosamente, quando eu já estagiei na Procuradoria da Fazenda Nacional, e eu peguei muitas ações, assim, de execução fiscal que tinham dívidas de bilhões, assim, que você fala, nossa, eu nunca vi tanto zero na vida. E aí, quando você vai ver o nome das famílias, normalmente famílias famosas, você vai procurar bens, vai procurar no Bacen, para poder
Vou procurar bem esse nome dessas pessoas e não tem. Então, assim, uso é o que é distorcido. Uso é muito distorcido. E aí a coisa fica, na verdade, quem acaba pagando é justamente quem menos tem e que mais precisaria desse crédito. Então, assim, eu não acho que o refinanciamento em si seja ruim. Eu acho que a forma como ele é desenhada que é mal feita. E aí a fiscalização, mas aí esse aqui seria um assunto que é bem mais complexo que isso. Mas no, da forma como tá, é feita hoje, quem acaba pagando, porque precisa, é quem menos tem dinheiro. Sendo que tem muito bilionário que acaba fraudando, colocando bens em nome de terceiros, enfim, de laranjas. Então a gente precisa rever nosso sistema mesmo. E por outro lado, você tenha. Eu acho que é um pouco. Como eu posso dizer? Eu acho que não faz muito sentido para quem está no topo da pirâmide pensar dessa forma, porque assim, se a economia gira em torno do consumo das famílias, e querendo ou não, o consumo das famílias são a base, não faz sentido você sufocar enforcar essas pessoas, né? Deixa de consumir, você deixa de crescer a economia. E elas mesmas que estão no topo, que elas poderiam até ganhar mais, acabam ganhando menos, enfim. Eu acho que é um raciocínio meio que não faz sentido na minha cabeça. Mas eu não acho justo da forma como é feita, não, porque tudo aqui acaba sendo. Mas é o desenho, né? O desenho meio colonialista. Quem acaba pagando tudo ou deixando de pagar, quem acaba sendo prejudicado é o pobre. Muito bom. Não, isso é só para enxergar mesmo o nosso debate. Eu acho que quando você cita sobre essa questão da pessoa ser mais rica e não ser vantajoso para elas, eu acho que só tem a variável de que essas pessoas vivem hoje de renda, né? Vivendo de título. Elas não investem em coisas reais no Brasil. Porque tem a questão da segurança, né? Da questão de que tem um tempo para o retorno e é mais fácil essa pessoa ficar vivendo dos juros da dívida, que é uma coisa só que é só crescente, né? Como a gente já discutiu aqui. E que pouco vai ter uma margem de risco, porque, não sei, acho muito difícil o Estado dar uma moratória da dívida. Só fazendo um comentário com relação a isso e tentando falar isso de uma maneira simples, o que eu acho que me incomoda aqui nesse modelo que a gente tem, e aí eu vou falar de uma linguagem do povo mesmo, que se a gente parar e pensar em Estado, pensar em coletivo, o ideal seria que todos nós participássemos, contribuímos na medida das nossas capacidades. E aí o que me incomoda é que quem mais tem não contribui e ainda se vale, na verdade, se beneficia dos que menos têm e mais precisam. E aí eu vou dar um exemplo, por exemplo, o nosso presidente. Tem algumas falas dele, até em campanha, que ele dizia que ele sonegava tudo que ele pudesse de imposto. E aí o raciocínio que se faz, porque se através dos impostos que você vai arrecadar e vai colocar ou fazer, ou tem formar orçamento e vai distribuir para saúde, para educação, enfim, para a máquina funcionar. Se você não contribui, então assim, você não está dando contribuindo com a sua parte para o coletivo. E aí não bastasse não contribuir, a pessoa ainda tira de quem menos tem. Então assim, e quem contribui de fato. Então, esse é o raciocínio, tanto desses, e aí aqui eu dei um exemplo de um político, mas tem vários empresários e várias pessoas que têm muito dinheiro que não tem esse raciocínio. Então, na verdade, eles se servem da máquina pública e não contribuem. Sempre que a gente tem que pensar que tem uma coletividade aí. Então, me incomoda esse raciocínio. Enfim. Muito bom. Amanda, sobre essa questão assim de quem fica explorando, né? Quer ganhar nas duas vias, quer ganhar indo e voltando, que é o exemplo que a Débora colocou. Você acha que é realmente possível esse enfrentamento? Eu acho que assim, comigo é uma das questões que eu fico mais refletindo sobre o projeto nacional. Porque ele vai de encontro a interesses muito poderosos e de bater de frente. Claro que a gente tem toda a afirmação ideológica, teórica, das vias de possibilidade.
Mas, assim, pensando no âmbito prático, você que já tem uma experiência política, partidária, muito engajamento no Congresso, esse contato, queria que você falasse um pouco para a gente dessas potencialidades da gente, por dentro do sistema, conseguir subverter essa lógica e realmente fazer com que o projeto seja implementado e não seja mais uma vez cooptado, como foi o exemplo dos governos progressistas que a gente teve no Brasil. É aí que a gente entra na pergunta, né? O porquê que Ciro não cresce? É porque Ciro não agrada com esse tipo de discurso. E por isso Ciro já falou que para essas reformas serem feitas, ele abre mão da reeleição. Justamente por quê? Porque para eles não interessa a reeleição de um presidente, né? De um chefe do executivo. Justamente porque a postergação de um projeto de poder. E eles podem tentar mudar este projeto de poder em 4 anos, né? Deste projeto de governo em 4 anos. Não é um projeto de poder, gente, é um projeto de governo. Então, o que acontece? Quando a gente vê o não gostar do Ciro, é exatamente aí. Porque o Ciro, ele toca nessa ferida, que é a ferida que eu acho que mais sangra no Brasil, né? É porque sobrecarrega a pessoa com menos renda, com menor capacidade deixa essa pessoa de não se desenvolver, permanecem ela ali, porque essa força motriz é o que mantém o status quo deles. Só que agora, durante a pandemia, ficou bem objetivo de que sem eles o comércio não funciona. E foram eles os que mais morreram. E a gente, porque lotou-se, né? Aí nós tivemos as empresas de ônibus nas grandes cidades parando diminuindo a sua frota e fazendo com que latas de sardinha andassem pela rua em plena pandemia. E essas pessoas adoeceram, né? Esses funcionários criaram cada vez mais esse déficit, aumentou muito o déficit na Previdência. Né? Coisa que as pessoas não pararam para pensar, mas isso vai refletir daqui 3, 5 anos. As pessoas ainda não pararam para pensar que o que nós passamos na pandemia ainda vai ter o reflexo daqui para frente, porque foram 600 mil pessoas. Muitas dessas pessoas eram trabalhadoras, né? E é exatamente o que a Débora falou. É meio ilógico você pensar que se essa pessoa se sentir muito mais confortável, ela vai produzir muito mais, ela vai produzir muito mais, ela vai deixar o cara mais rico lá em cima, né? Se ela tiver aqui um juro estável, ela vai produzir muito mais, porque ela vai produzir para o seu bem-estar, ela não vai produzir para a sua subsistência. Que hoje o que nós temos no Brasil é isso, é uma produção de subsistência, não uma produção de bem-estar. Bem-estar é você dar uma volta no parque que não gasta nada. Isso hoje é a vida do brasileiro de classe média baixa, classe baixa no Brasil. É você brincar na rua de futebol porque você não tem nenhuma trave na quadra de esportes do bairro. Então a gente precisa pensar que a partir do momento que você está ali como meio de subsistência, você está trabalhando como um meio de subsistência apenas para se alimentar, pagar aluguel, lá, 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 e você não tem aí uma renda que te tenha a ter uma qualidade de vida, que te faça ter uma qualidade de vida, porque se você tiver uma renda que te faça ter uma qualidade de vida, vamos colocar aí, né, com essa jogadinha desse nosso projeto, dessa nossa reforma que a gente quer fazer, tributária principalmente. Para o pobre pagar menos, né? O rico vai ficar mais rico. O rico não vai só pagar mais, ele também vai lucrar mais. Só que o rico, ele só pensa no que ele vai perder, ele não pensa no que ele vai compensar e ganhar. E esse é o grande problema do Brasil. Quem mais tem, mais quer. A alíquota é tão irrisória, não vai fazer nem cócegas. A alíquota é Exatamente isso. ridícula. Mas ele vai perder. Quando você tem um presidente hoje em exercício, que a gente viu, inclusive, uma pessoa que investiu 160 mil reais na Petrobras e saiu com um lucro exorbitante de 13 milhões, quando houve aquela negociação da Petrobras,
Você vê exatamente isso. Quem mais tem, mais quer. E é isso que a gente precisa fazer uma análise. Porque se nós, eu falo muito isso, né? Eu sou socialista. Eu luto pela distribuição de renda e não de pobreza. Porque hoje no Brasil se luta por uma distribuição de pobreza para se manter um status quo ali desses 3% mais ricos permanecendo 3% mais ricos e poucas pessoas conseguindo alçar e chegar a algum patamar semelhante, né? A não ser aí que seja uma pessoa que invente muito, né? Mas a gente precisa parar para pensar. Se pelo menos chegarem lá uns 20%, esses 20% vão ter essa cooptação do seu soldo, e você beneficiar 80% da população, vamos lembrar novamente: 33 milhões de brasileiros são 16% da população. 16% da população estão à margem da pobreza. Na pobreza, não ter um prato de comida para comer todos os dias, tá, gente? E, passando fome no Brasil, nós temos 8 milhões de brasileiros. Então, nós precisamos pensar como sanar isso. Porque, se isso se torna mão de obra para uma qualidade de vida, ele vai ajudar cada vez mais a enriquecer o que está lá em cima. Tudo é um círculo vicioso. Toda a nossa economia é um círculo vicioso. E é isso que a gente fala quando a gente fala da economia e do tripé macroeconômico, que todo mundo brinca, né? Que a gente fala muito do tripé macroeconômico, é justamente isso. É parar de apenas compensar aqui, porque o pêndulo está só aqui. É a gente voltar a ter este círculo vicioso que nós tivemos na década de 50, 60, que foi a década que o Brasil teve o maior crescimento da sua história. Só complementando a sua fala, fazendo uma analogia, se a população mais pobre é o que dá, é a base, quando a gente vai construir uma estrutura, um prédio, você não precisa ter uma fundação bem estruturada, não precisa ter uma estrutura para poder construir esse prédio. O Ou então alicerce. que seja esse alicerce, exato. Assim como o exemplo, se fosse uma árvore, que você precisa ter raízes, é basicamente isso. Então, assim, se a gente quer um país que cresça, né, a gente precisa ter os alicerces ali fortes, estruturados, e senão não cresce. E aí não cresce nem o quem está lá em cima. Mas você fez uma analogia agora tão simplória, que foi tão completa, que é exatamente o da árvore, porque é a raiz que dá o sustento para o caule, que dá o sustento para as folhas, que dá o fruto. Então, se você não permite que a raiz se alimente, a árvore vai morrer como um todo. E é isso que você precisa pensar. Porque hoje essa raiz ela tá deficitária, ela tá com algumas raízes ali apodrecendo. E se a gente não cuidar, se ela se toda apodrecer, o Brasil vai voltar a ser uma grande colônia. E qualquer ventania, a árvore quebra, cai, né? Se não tiver raiz fincada lá na terra. É isso. Obrigadinha, Amanda. Nossa, a gente foi profunda, né, Guilherme? O Guilherme ficou até quietinho ali. Acho que o Guilherme tava viajando e falando: Meu Deus, o que que elas estão falando? Gente. Estão certíssimas, eu só concordo, só assino embaixo. Então vamos continuar a leitura, gente, para finalizar esse tópico. Página 117, consolidar o passivo privado. Para quem tiver no livro físico e no Kindle, procurar por esse termo. O investimento privado é puxado pela expansão do consumo. O que a gente estava discutindo agora. Hoje a indústria brasileira está com apenas 66% da sua capacidade instalada ocupada. O endividamento empresarial, como já disse, é o maior da história. Passa de 1,2 trilhão de reais. O volume dessa dívida na iminência de inadimplir. Ocupação da capacidade instalada vem depois. Porém, o sistema financeiro brasileiro, que criminosamente concentra
Em apenas cinco bancos, 85% de todas as transações financeiras. Uma imprudência produzida pelos governos brasileiros dos últimos 16 anos. Recusa-se a refinanciar esse passivo. Isso é compreensível, pois deriva de sua aversão ao risco. Não é deles que se deve esperar a responsabilidade pela retomada do crescimento do país. Temos que procurar ajudar a resolver o problema do endividamento das empresas antes que a onda de falências acabe por destruir completamente o tecido produtivo brasileiro e o próprio sistema bancário por consequência. O Estado, no entanto, não pode mais uma vez simplesmente socializar o prejuízo privado através dos bancos públicos, que é o que geralmente acontece no Brasil, quando a banca não aceita mais refinanciar uma grande empresa quebrada. Vimos exemplo recente com a transferência dos passivos da Oi para o Estado. Enquanto era lucrativa, recebia financiamentos dos bancos privados. Na iminência de quebrar, por um passe de mágica, todas as suas dívidas foram assumidas pelo BNDES, Banco do Brasil e Caixa Econômica Federal. Isto é o neoliberalismo, o lucro privado, o prejuízo socializado, ou seja, pago pelo povo. Minha proposta é transferir cerca de 50 bilhões de dólares a 70 bilhões de dólares das reservas brasileiras no exterior, que estão em cerca de 380 bilhões, na data de hoje que o Ciro escreveu, em vez de vender dólar barato para cevar a especulação, para um fundo soberano ou mesmo para capitalizar o Banco dos BRICS, criando uma linha de crédito para as empresas brasileiras, dado que nossas reservas internacionais não estão remuneradas, pois recebem, em média, juros negativos. Com parte delas, criaríamos um grande programa de refinanciamento das empresas brasileiras, oferecendo redesconto em que os devedores trocariam juros altos e prazos curtos dos bancos privados nacionais por juros internacionais com prazos maiores. Não é um programa de resgate ou transferência de recursos, é um programa de crédito, mediante garantias contratuais patrimoniais e condicionado à execução de planos de investimento e emprego. Uma vez que os juros estão próximos de zero, o custo de hedge, que aí é que ele define na nota de rodapé, hedge é o seguro que protege uma operação financeira do risco de grandes flutuações de preço de um determinado ativo financeiro, que foi o que a Amanda tinha dito. Para cobrir eventuais riscos cambiais, correria por conta das empresas tomadoras. Tal programa de refinanciamento devolveria às grandes empresas brasileiras a capacidade de investimento e eliminaria o risco de uma crise bancária que desorganizaria dramaticamente a nossa economia. Aqui, acho que assim, indo um pouco além do economês, né, Ed, fundo soberano, enfim, são questões muito importantes. Mas é entender de colocar o empresariado de novo na jogada. A gente remonta lá quando o Ciro fala que para um PND, para o Projeto Nacional ser implantado, a gente precisa de três atores essenciais, que é a sinergia entre o Estado forte, o empresariado também forte, consciente do seu papel, e de uma universidade ou academia, como queira chamar, forte também, ciente do seu papel, construtor da mentalidade e intelectualidade do nosso povo. E também o um investimento em gente. E, por outro lado, a questão do terceiro fator, que seria uma poupança que desse gás para esse investimento. E aqui a gente volta um pouco de novo nessa questão do investimento, para que a gente forneça o crédito necessário. E aqui ele cita que essa proposta dele, de usar as reservas cambiais, de criar uma linha de crédito no BRICS, não é uma proposta de refinanciar dívidas, é criar uma linha de créditos usando juros internacional negativo, que é os juros que ele sempre cita. A gente falou muito de juros negativos quando a gente recebeu o Thiago Machado aqui, né, Débora? E também a Ana Neves falando sobre essa questão de que lá fora
Os países ou têm uma taxa de juros negativa ou próxima disso, enquanto no Brasil, como a Amanda já denunciou aqui, a gente paga os maiores juros reais do planeta. A serviço de quem, né? E essa é uma pergunta muito interessante. Então, acho que nesse ponto eu queria que a gente discutisse onde está essa centralidade de retomar o investimento do empresariado, que foi um pouco do que a gente já discutiu aqui, que acaba que movimenta esse círculo, né, do consumo, da produção e da geração de emprego, que retoma também todas essas bases sociais. Eu queria saber o que que a Amanda enxerga disso. Na verdade, vai ser mais do mesmo, né? Porque a gente já fez essa discussão um pouco antes. A gente vai fazer novamente essa retomada de discussão de que, se nós conseguimos movimentar o nosso fundo, por exemplo, se no, hoje nós vamos usar como exemplo a Suécia, que ele usa muito a Suécia e a Suíça como exemplo. O Fundo Soberano da Suíça hoje, quando chega na quantificação anual, ele divide entre a população o seu a sua renda. A população sempre tem ali para receber, acho que é acho que dá uma verificada aí para mim, Gui. Como se fosse uma PLR no final do ano. Exatamente, é como se fosse uma PLR. Eu acho que foi 4 mil euros que foi para cada residente, para vocês terem uma ideia, que foi o abono justamente dessa massificação que foi feita, né, desse Fundo Soberano Nacional. O Fundo Soberano Nacional, ele é necessário. Nós tínhamos o Fundo Soberano Nacional que foi usado para comprar a dívida externa e virou-se dívida interna. Então, nós vamos voltar a falar sobre essa questão de que nós saímos de um juro de 3 a 5% e passamos por um juros de 25 a 27%. Então, o brasileiro hoje ele paga muito mais juro, né? E por isso nós estamos aí vivendo de subserviência. Nós estamos vivendo apenas para subsistência, para nos alimentar e não produzindo para crescer ou lograr frutos da nossa da do nosso trabalho. Hoje o brasileiro ele não consegue pagar uma prestação de imóvel. Se você fizer uma análise, o brasileiro médio ele não consegue pagar uma prestação de imóvel. Quando existiu o programa que foi Coab, né, que era o plano habitacional ali que já começou na redemocratização, nós tínhamos um juro que era praticamente negativo, puxava muito essa ótica do juro exterior. E aí nós entramos para a década de 90 pagando um juro um pouquinho maior. Quando nós entramos para o Minha Casa Minha Vida, as pessoas pagavam apenas, o máximo que se pagava era 40% do salário mínimo de prestação. Hoje, a prestação é livre. Hoje você paga em cima da sua renda. Se você ganha na renda geral da família, se você ganha 4 mil reais, você vai pagar 1.200 de prestação. Esse é o seu limite de prestação. Mas é no nome de uma pessoa, não é no nome de todos. Então, se esses filhos debandam de casa, essa pessoa vai continuar com uma dívida de R$ 1.200. Ela não decresce. Então, está sendo a aplicabilidade dos juros real cobrado pelos bancos estrangeiros, não mais um subsídio que era dado pelos bancos públicos. Porque, novamente vamos falar, o Banco do Brasil ele se tornou uma economia mista, né? Então, automaticamente nós temos aí o juro mais aplicado também com os pequenos investidores. A Caixa Econômica não é uma economia pública, ela não é mista, ele é um banco público. Porém, o investimento que poderia ter sido feito através da Caixa Econômica, se ele não seguir a mesma regra dos outros bancos que, não, lembrando, dos 8 bancos mais ricos do mundo, 6 estão no Brasil. Se eles não seguirem esse mesmo ritmo, se a Caixa não seguir esse mesmo ritmo, ela pode ser denunciada. Então, ela precisa seguir o mesmo ritmo. E aonde descompensa um banco público para a pessoa que mais precisa? É uma coisa muito simples. E é isso que a gente chama de swap cambial. Tá vendo como explicando assim fica mais bonitinho? Fica bem mais bonitinho, a pessoa consegue entender.
Então, quando a gente tem exatamente isso, sem um fundo soberano para fazer essa compensação, todo o nosso dinheiro investido em dívida, em dinheiro estrangeiro, a gente não consegue fazer a compensação para as pessoas de baixa renda no Brasil. Viu? Só é fácil de explicar o que é swap cambial. Maravilhosa. É, eu tenho um ponto, você citou sobre essa questão dos bancos, né? E a notícia recente é que dos 10 maiores bancos que mais lucraram, 4 são do Brasil. E isso deu. Quatro estão no Brasil, né? 4 estão no Santander Brasil. não é brasileiro, é português. É Isso. espanhol, né? Não é português. É espanhol, né? É. Isso, ó. Dos 10 bancos mais rentáveis do mundo, 4 são brasileiros, os que mais lucraram. Isso com dados de um ano de pandemia, que foi o ano passado. E sem falar desse número de bilionário que surgiu no mundo, que surgiu no Brasil em anos de pandemia. Ou seja, só essa questão da concentração de renda. Aí tem um vídeo bem famoso da Rita, né, Rita Van Hunt, que ela fala: para que serve um bilionário? Aí é que eu queria trazer a pergunta: para que serve um banco? Que é um pouco do que a Amanda já falou, mas eu queria que a Débora viesse também para essa discussão, pensando nessas perspectivas e como é que a gente consegue pensar isso, um papel de um banco dentro desse projeto nacional, porque ele denuncia aqui o uso de bancos estratégicos, como é o BNDES, para quando para fomentar determinadas empresas, quando a Oi estava lucrando, os bancos privados investiram na Oi, ou outros empresariados, quando ela começou a ter um déficit. Veio o Banco Nacional, o Estado, a mão do Estado, para atender esses interesses. Aí eu queria que a Débora falasse um pouquinho sobre essa questão. É, na verdade, eu vou trocar a pergunta. No meu entendimento, banco público, ele serve justamente para financiar a população mais pobre e o Estado. Ele tem não só isso, mas principalmente isso. Eu achei curioso porque você falou que dos bancos lucrativos foi o Banco do Brasil está no meio dos um dos quatro dos mais lucrativos que estão no Brasil e a Luna. A Luna resolveu É. participar, gente. Oi, Luna. É sim, o Banco do Brasil é um dos, mas é economia mista, não é público, Ele... tá? Então, você... só trazendo um dado, vocês viram a toda a preparação que estão fazendo com relação à Caixa para privatização, tá? Toda a estrutura que foi feita, todo para além dos outros escândalos. Então vamos finalizar. E eu quero que vocês absorvam o máximo conhecimento dessas nossas três mentes pensantes e brilhantes aqui, para transferir para vocês o que realmente significa o PND, qual é o cerne do nosso projeto, o que nós pensamos em fazer, como nós queremos fazer, para que a gente chegue em vocês e fale assim: é isso, e vocês entendam como a gente entende hoje sobre tripé macroeconômico, swap cambial, juros excessivos para a população brasileira. Então, a gente precisa ter essa compreensão, porque senão o nosso voto ele sempre vai ser jogado para o menos pior. E a gente precisa aprender a votar no melhor, porque só a partir do melhor a gente vai ter um futuro brilhante para o Brasil. Eu só queria fazer um comentário e uma coisa que está me chamou muita atenção, né, em muitas das suas falas, Amanda, que é a questão de que hoje o brasileiro ele basicamente trabalha para subsistência. E assim, eu vejo um dos presidenciáveis da concorrência aí, que ele as propostas dele, ele basicamente é de reduzir o ser humano a essa condição, né, de subsistência mesmo, né, de só se alimentar, então se vão voltar a comer, e assim, é muito pobre você reduzir o ser humano à condição de subsistência,
Então, assim, se a gente for pensar nos nossos pés, nos nossos bichinhos, basicamente, o que nos separa, né, da condição humana é a subsistência e o instinto de preservação, né? E a reprodução. E aí, assim, você reduzir o ser humano a isso é muito pobre. Sendo que o nosso potencial é tão maior, e basicamente as propostas que se tem visto por aí são essas. E eu acho muito interessante que você trouxe isso em vários pontos da discussão, que E não hoje são o brasileiro. propostas, Débora. E não são propostas, Sim. apenas são apenas diretrizes, não são propostas, né? Porque não colocaram isso ainda no papel, uma maneira de tirar o Sim. pobre do atraso, né? Sim, mas reduzir o ser humano ao instinto de sobrevivência, procriação, né? É muito, e a gente se contentar com isso, com todo o potencial que tem, Com acho tudo que é uma. a fazer, né? É muito. É por isso que eu falo, o voto é uma arma. Aprenda a atirar e vote certo. Porque se você realmente quer ter uma arma, a sua arma já está no teu bolso há muito tempo. Para mudar a sua realidade, você não precisa de uma arma de fogo. Você precisa apenas aprender a usar o seu voto. Excelente. Profunda, né? Não. Então, é por isso que nessa leitura, toda segunda-feira, 8h30, também leitura lá no Space do Twitter com a Ana Kurama. É lá o público participa mais diretamente, mas o público pode participar conosco aqui com comentários, curtindo, compartilhando e criticando, desde que de forma educada, porque aqui a gente tem duas damas maravilhosas, com muito conhecimento. E é isso, a gente segue com o dever da esperança, acreditando e lutando por esse projeto nacional, que não apenas propõe o desenvolvimento do nosso país, mas a emancipação da nossa nação, e das nossas mentes, e da nossa história, para que a gente construa um futuro melhor. Que é isso que a gente tem debatido e lutando aqui todos os dias e todas as horas, aqui no canal Dever da Esperança. Então, deixar o nosso agradecimento, deixar agora as falas finais da Amanda e também da Débora, e deixar o convite, curtam, compartilhem a página, sigam as nossas redes, tá bom? E é isso. E não esqueça, se você gostou, dá o joinha. Se você não gostou, dá o joinha negativo, porque isso também vai engajar nossos vídeos e a gente precisa ter cada vez mais engajamento. Porque a gente quer chegar na casa da Dona Maria, do seu José, e explicar para ele tudo o que você está aprendendo aqui. Então, curta, comente, compartilhe e sempre que puder, dá o seu joinha e vem com a gente. Faça, oi, Luna! Faça como aluna, ó. Entendeu? Participe. Esteja sempre presente conosco, porque esse é o mais importante de tudo, é você aprender de fato o que nós queremos e o Brasil que nós estamos propostos a fazer. Muito obrigada. Até a próxima, porque no próximo vídeo também serei eu. Então, até o próximo vídeo, também darei bom dia, boa tarde, boa noite e também me despedirei sempre assim, com esse amor caloroso, porque o brasileirismo, ele emana essa sabedoria e esse amor. Eu quero agradecer a Amanda por ter aceitado aqui o nosso convite, por ter participado da nossa leitura e ter trazido tantas informações e aprofundamento do que a gente está discutindo aqui. Obrigadão, Amanda. E é isso, eu queria agradecer e convidar as pessoas para elas continuarem acompanhando a gente. Vou aqui reforçar o que já foi dito pelos dois, que é deixa. Se tiverem dúvidas, sugestões, críticas, deixe um comentário aqui para a gente que a gente tenta responder. Deixa o joinha, compartilhe com um amiguinho, chame outras pessoas para vir discutir com a gente e nos acompanhe nas nossas outras redes. E é isso, gente. Obrigada pela paciência e a gente continua. Obrigadão, gente. Gente. Beijo. Tá travando. Beijo. Tá bom.